Vai mal d'água. Eu sou uma cristã muito cachaceta. Aquela música, você queimou arroz. Ela queima o arroz. Ela queima o arroz. Não é tu que quer o ovo? Toma o teu ovo de Projota. Baba ovo. Ô, Sara, ajeita a outra, Sara. Melhor quem no centro. Pia miserável. O que tá acontecendo? Ô, Foca, deixa de brincadeira. Amiga, você tá... Foca o pescoço, Foca! Eu dou pode ser de exemplo, e tu nem sabe? Seca tuas lágrimas, então pra mim isso seca a falar. Deixa. Minha opinião. Eu não seco porque eu sou maquiadora, aí se seca a bola. Pronto, então é isso. Entendeu? E vou secar a maquiagem. Ué, dessa cara. Qual cara? Essa aí, tá. Minha mãe disse que quando eu nasci, todo mundo do hospital estranhou. Ela disse que no lugar de eu nascer assim, ela disse que eu saí da barriga e fiquei. Amiga da gringa! Já pegou, né, cara? Sim. Oh? Sim. Ah? Jesus, eu tô arrepiada. Oh, Deus, me engana um pouquinho. Ai, oh, meu Deus. Desculpa. Qual é a sua? A amarela. Boa. Deixa eu explicar meu sanduíche. Meu sanduíche, eu quis fazer uma bandeira do São João, as cores do Brasil, verde e amarelo, o ovo, a mortadela e as cores. Obrigada. Olha pra lá. Olha ali. Eu não vi, não. Eu tava pra fora. Não sei, eu tava olhando pra câmera. E eu chorando na cena. Por que você tava chorando? Eu botei na hora. Por que você tava chorando? Ai, eu acho que minha mãe não correu porque tava anestesiada. Ovo mexido. Não deu, só mexe com a Dilma. O Rodolfo tá muito mexido, não. Na foto assim eu pegava, ó. Olha ali de zoar, Juliette. Você para, Rodolfo! Tem uma catota dentro do nariz, otário. Ah, você falou igual ela agora. Oi, amor. Oi, amor. Fala aí. Oi, amor. Os dedos tá assim, ó. Oi, amor. É uma que tá um pedacinho. Olha pro lua. Um pedacinho. Só azul.